tudo diferente, né, filha? A gente acabou de sair do apartamento. A gente foi lá, viu, tá tudo certinho. Só não tem água, gás e eletricidade, que a gente tinha que ligar, colocar tudo no nosso nome. Aí a corretora, muito simpática, uma portuguesa, ajudou a gente. Ela ligou pra colocar a eletricidade e o gás. Aí deu tudo certo. Falta água, que a gente assinou o contrato do arrendamento. Falta o senhorio assinar. Aí ela já vai mandar digitalizado pra gente poder ligar a água. Agora falta água e a internet, que fica próximo ao hotel, da internet, pra gente ligar. E a gente teve uma dificuldade. Aqui não tem Uber, em Ponte de Lima, né? Tem táxi que a gente veio. E pra voltar a gente não achava. E nem Uber, nada, nem o Bolt que a gente usou ontem. Mas aí a gente tá indo a pé, que é 20 minutinhos pro hotel. E é isso. Essa ruinha é bem estreitinha. Ah, acho que a gente tá chegando. Foi rápido. É naquele, tem um rio ali já na frente do hotel. Estamos chegando. Ah, foi rápido, né? Foi rápido. Eu não entendi o que você falou. Ai, que lindo! Olha aquela ponte, que linda! Nossa, lindo! Eu quero molar lá! Mas tudo muito lindo, né? O Augusto e a Alice estão encantados, né, Augusto? Ai, tem um médico ali. Você tá gostando? O Augusto falou que ontem foi o melhor dia dele. Da vida dele, hoje também. Ele acordou e falou que foi o melhor dia da vida dele. Espero que seja a todos, né, Augusto? Pra você? Ai, ai. É isso. Aí, hoje cedo, a gente acordou, tomou café da manhã aqui no hotel. A gente tinha pego 3 dias pro hotel, quarta, quinta e sexta. A gente sai daqui amanhã. Vamos hoje cedo ver já o apartamento. Aí já ligamos gás, eletricidade, e eu acabei de chegar agora, que eu fui pra ligar a água. Tá dando tudo certo, graças a Deus, só falta agora a internet. Mas tá dando tudo certo, graças a Deus. E eu tô muito feliz. Fui pedir pra ligar a água lá no nosso Ensalto, era o Saia, que é Águas do Alto Minho. Água do tipo. E eu fui sozinha. O Fá ficou trabalhando. E eu fui sozinha, a pé, sem internet. Coloquei no Google Maps aqui pelo hotel, né? No Wi-Fi. E fui. Dei uma perdidinha, assim, leve. Mas fui sozinha. Tô me sentindo muito feliz. Nossa, olha o tamanho da pessoa, vem cá. Fábio, olha o tamanho da pessoa dessa porta. Olha. Escorrer água.
Vai sair no vídeo? Uhum. As dúvidas. Vou até tampar o fogão. Forma. E aqui fica a caldeireira, já falou? Isso. É pra aquecer a água, é isso, né? Isso. Vamos pra sala. Tem duas entradas da sala. Vamos pela entrada da frente. A recepção, novamente. Um plano de house, você está aqui? Mostrei já. Sala de jantar. Uma criança. Vou ver aqui a TV. Aqui tem os aquecedores, aquecedor central, né? Aquecedores, tem em todos os cômodos. Na cozinha, atrás da porta. Tem atrás a outra entrada. Eu acho que vai segurar o frio, né? Isso. A gente fecha aqui na hora de dormir. Uhum. Aqui vamos para o banheiro social. Acender a luz é pelo lado de fora. Não tem janela, mas tem o exaustor. Essa outra porta é o banheiro. Essa outra porta é o banheiro. Tem um aquecedor de toalha aqui. O bidê, banheira. Também não tem janela, mas tem o exaustor. Isso aqui tá desligado, né? Não, tá ligado. Tô sentindo o cheirinho dele. É o cheirinho, esse cheirinho gostoso. Nossa, tô com o nariz ruim já. Aqui temos um espelho no corredor. Vamos pro quarto das crianças. Eu quero ver, João. Venha. Venha mostrar o seu quarto. Esse é o quarto das crianças. Por enquanto ainda tem uma cama de casal. Um guarda-roupa embutido. Essa criança brava. O aquecedor no quarto deles. Um armário de arrumo. E uma coisa quebrada. A vista do quarto deles é essa. Ali tem o braço do senhor pra arrumar. Blackout, né? Não fica apertando, meu amor. Vamos para o quarto. Esse é o quarto do casal. Uma cama de casal, um armário embutido. Uma criança. Esse está funcionando certinho. E a vista do quarto é essa aqui. Do quarto é essa. Então, agora a gente vai falar em questão ao arrendamento do nosso apartamento aqui em Ponte de Lima, em Viana. Isso, a gente veio do... Desde o Brasil, nós viemos pesquisando sobre arrendamento e vimos que está muito caro e com condições absurdas de arrendamento. Por conta disso, da nossa situação de sermos uma família com duas crianças, resolvemos que sairíamos do Brasil com arrendamento. Então, a gente tinha uma reserva de hotel de 15 dias que dava em torno de 1.000 euros. Então, compensava mais a gente pagar um aluguel, um arrendamento aqui por 30 dias do que 15 dias num hotel
Então corremos atrás de corretores, imobiliárias. E Pode falar. A maioria delas pediu um fiador, né, para fazer o arrendamento. É, por conta disso, dificultou um pouco encontrar um apartamento que coubesse, né, nós quatro e que tivesse uma condição legal para arrendar. É, tivemos duas opções, uma em Lausanne e essa que vocês viram o tour. A de Lausanne, ela custava 700 euros, era um T3, era um apartamento um pouco maior, mas era no interior do interior de Lausanne. Então, dificultava muito. A gente conversou com uma moça que morou até no próprio apartamento e ela comentou que há uma dificuldade muito grande de conseguir um emprego lá. E por conta disso, a gente resolveu não alugar o apartamento de lá. Ela mesmo disse que ela teve que se mudar de lá porque o trabalho dela era em Coimbra. Então ela falou, muita gente daqui trabalha em Coimbra. E isso fez com que a gente decidisse ficar com esse apartamento. Então a gente escolheu esse de Ponte de Lima, que é um T2. E as condições também de Lausanne, no início era só de Lausanne. Aí esse saiu depois de última hora, né? A gente veio, pegou o avião na terça, ele ficou, a gente soube dele na sexta-feira. É, na verdade, na quarta-feira a gente entrou em contato com a corretora. Na quinta-feira ela fez uma videochamada com a gente, mostrando o apartamento, tudo certinho. A gente conversou com ela que por conta das pesquisas, a gente viu que Portugal está tendo muito golpe em relação a arrendamento. Por conta disso, a gente só daria dinheiro quando a gente tivesse com a chave na mão. Aí ela foi super legal com a gente, ela falou que... Maravilhosa. Ela falou que tudo bem, como também era um prazo curto, né? A gente conheceu ela na quarta e nós estaríamos aqui na quarta, na outra quarta, uma semana depois. Aí ela segurou o apartamento, a gente veio até o apartamento, vimos o apartamento, assinamos o contrato e graças a Deus deu tudo certo. Ela ajudou a gente a fazer ligação de eletricidade, de luz, de gás... E agora só falta a internet, né? Que vai vir na quarta-feira. Quarta-feira, tá agendado pra internet vir ser instalada, né? Você falou da condição do cara de lousa? Sim. Ele falou que ele chegou em casa, né? Ah, não, não coloquei a condição. O de lousa ia cobrar quanto? Dois? As condições para arrendar o apartamento lá de Lousão T3 era 1.500 de caução. E 700 euros de aluguel, de arrendamento. Então, 700 euros, eu ia chegar lá, pegar a chave e ia dar 700 euros. E o daqui já pediu só um, né? Esse aqui pediu um calção e um arrendamento. Então, melhorou a negociação, né? Então, viemos para cá, conhecemos o apartamento. É o tour, praticamente, que vocês viram. Ele é todo mobiliado, a gente precisou fazer compras de alguns utensílios, né? E vai ter vídeo de utensílio aqui, do que foi comprado para vocês. Vamos falar o valor? Vamos lá. O mais esperado, o valor do arrendamento aqui em Viana do Castelo, né? Na verdade, é Ponte de Lima. O valor daqui, do T2, é 650 euros. Está caro, achamos caro. Está caro. Sim, mas foi o que tinha, né? Está caro, na verdade, assim, pensando que exista arrendamentos mais em conta, mas a gente sabe que tem uma dificuldade muito grande de conseguir um arrendamento em Portugal, em geral, né? Mas a gente precisava de um arrendamento, né? Considerando isso, que a gente é uma família com duas crianças, eu precisava vir
com algo mais uma segurança, certeza, né? Porque vim, igual muitos brasileiros que a gente estava vendo, que vem, não acha rendimento, acaba indo embora, perdendo todo o dinheiro investido, tudo. É isso, acaba perdendo até o tempo de curtir o país, né? De aproveitar todo o país num todo, no modo geral, né? Uhum. Acaba que perde dinheiro, sai do país falando mal do país e a culpa nem é do país em si, né? A gente vai descobrir isso agora que a gente chegou. Vocês vão acompanhando junto aí com a gente, né? Aprendendo coisas junto com a gente. É isso. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.